Há muito tempo que concluí que câmaras municipais não deveriam existir. Os vereadores da cidade deveriam ser seus próprios moradores. Temas que hoje demandam a aprovação dos vereadores seriam submetidos diretamente à população. As decisões seriam tomadas depois de audiências públicas e através de votos colocados diretamente em urnas ou expressos por mecanismos que hoje a internet oferece. A maior vantagem de um sistema desses seria a população poder interessar-se pela administração pública da cidade. Hoje poucos se interessam, pois os maiores interessados nesse desinteresse são os próprios vereadores. Muitos deles acham que quanto mais distância, melhor. Outra vantagem é que a administração municipal não seria refém de partidos. Outra, nada desprezível, seria os municípios ficarem livres de sustentar câmaras municipais. A Câmara Municipal de Sorocaba, por exemplo, neste ano de 2019, poderá custar ao município 60 milhões de reais. Isso mesmo, 60 milhões de reais. Até a próxima.